Mountains are still being moved, and strongholds are still being moved. God, we believe, yes, we can see that wonders are still what you do, and bodies are still being raised. Giants are still being slain. 'Cause God, we believe, yes, we can see, wonders are still what you do. We are here for galera, aí ó, trabalho impecável, esse meu parceiro aqui ó, Atassi, muito obrigado cara, pô, não tem nem palavras, acredito que fiquei emocionado com esse quadro, com esse trabalho aí, então, super indico aqui mano, quem tiver interesse, trabalho é impecável, além de estar perfeito, quando a gente vê pessoalmente dá uma outra emoção, né, realmente é... Vale a pena, viu? Tamo junto, vou deixar o Instagram dele aí, segue aí. Valeu, tamo junto. Obrigado, valeu.